Vocês não vai acreditar, rapaziada. Encontrei a Hell Games aqui no All Star Tournament. Só se liga aqui, ó. Hell Games, cara. Você vê? Até Hell Games está saindo do próprio jogo para jogar outros jogos. Ah, é por isso que agora do Cheat Live tá tendo respirações. Ó, eles vieram aqui. Tá, a Hell Games veio aqui do Cheat Live. Quer dizer, na verdade, a Hell Games veio aqui no All Star. A Hell Games veio aqui no All Star pra dar umas ideias, né? Pro Shindo. E aí, meus amigos, beleza? Aí eu sou o TCV, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje, sim, eu não estou no Shindo Life, mas, cara, calma, calma, calma. Porque é o seguinte. Vocês sabem, né? Eu acho que eu sempre comento aí que no canal que eu curto muito Demon Slayer, que eu sou muito fã de Demon Slayer. E uma coisa que saiu recentemente aí que no. Recentemente, não, já faz algum tempo, na real. Eu tô um pouco atrasado assim no tempo. Mas uma coisa que saiu aqui há algum tempo no All Star foi o personagem de Demon Slayer e eu tô aqui com o Rengoku aqui. Eu pedi pra uns amigos meus me conseguirem pegar aqui os personagens pra mim, porque vocês sabem então que eu edito muito vídeo, né? Edito os vídeos do Inê e acaba que eu não sobro tempo pra mim conseguir jogar o jogo, jogar o All Star e pegar os personagens. Então eu pedi pra eles virem aqui pegar pra mim, né? Os personagens pra evoluir o Rengoku e acabaram que eles pegaram. Até falei, ah, qualquer coisa, já que você me ajudou muito aqui no All Star, pegou os personagens pra mim, pega um pouco de Robux aí pra você gastar alguma coisa que você quer. E acabou que, graças ao Kami, que foi uma das pessoas que mais fez isso, acho que. Não sei se o Ren fez, mas enfim, eu acho que o Kami foi o que mais ajudou aqui a pegar os personagens pra gente evoluir o Rengoku para a nova forma dele, que se eu não me engano é a forma do filme, ok? Então eu queria muito testar, eu queria muito ver ele, porque, cara, eu curto bastante Demon Slayer, né? Eu gosto pra caraca, velho. Então eu queria muito testar aqui, porque, velho, o nível que eu gosto de Demon Slayer é igual a da Naruto, tá ligado? Se você tem noção. Mas enfim, espero que vocês gostem. Deixa o like, é muito importante. Se não for no canal, já se inscreva e ative as notificações, que isso é muito, mas muito importante, ok? Bom, vamos lá. Eu vou aqui no modo história, porque se eu for em algum outro modo, vou estar bem ferrado. Porque se você. Não sei se vocês sabem, mas eu fiz um vídeo no meu canal há bastante tempo atrás, na onde eu excluo todos os meus personagens aqui de All Star, né? Você pode ver que só tem uns botzão aqui, que são de roleta, do invocar, que vem aqui no, os moleques vêm aqui no invocar. Personagem meio bosta, meio cagado, porque eu fiz um vídeo na onde eu excluo todos os meus personagens de All Star Tournament de Defense. É, eu fui um cara muito. Eu fui muito hardcore, vamos dizer por assim, né? Mas ó, temos aqui nosso Rengoku, podemos sim evoluir pra nova forma, então vai, evolua. Pera aí, ah, calma, pera aí. O Nick. Pera aí, é porque eu não consegui evoluir ele agora. Calma aí, mano, não trolho não. Evoluir. Ah, tá, eu preciso desequipar ele pra evoluir. Caraca, não tinha essa antes. Tá, desequipar. Ok, e vim aqui e evoluir. E evolua, Pokémon. Aí, moleque, Flaming Tiger Justice. Que no caso é a forma do Rengoku no filme, cara. Cara, meu primeiro personagem 6 estrelas. Vocês acreditam? E vamos lá. Eu vi o pessoal comentando que era um personagem muito ruim. E eu quero muito testar, porque, cara, eu quero muito ver como é que o brabo de Konoha é, né? O brabo de Demon Slayer, na real. Então, vamos aqui no modo story pra gente conseguir dar esse teste. Cara, mano, eu quero muito que. Tipo assim, eu não jogo muito All Star, tá ligado? Mas eu quero muito ver os efeitos da respiração, das paradas que tem aqui, tá ligado? Vamos lá, eu vou eu vou na cidade da Nevada mesmo. Com certeza eu vou perder? Com certeza. Não, se bem que é melhor eu quero testar tudo, né? Então eu vou no de ataque um Titan, beleza. Eu vou no de ataque um Titan, porque pelo menos eu consigo testar todos os ataques do Rengoku. Porque se eu for numa fase muito alta, eu sozinho. O fato de eu não ter nenhum personagem, eu não consigo passar, tá ligado? Então, só bora. Eu vou só de Rengoku mesmo e de Bulma. Eu quero ver se talvez ele vai conseguir tankar sozinho, tá ligado? Ah, e aliás, o All Star, nesse momento que eu estou gravando, ele atualizou. Teve novos personagens, teve o Netero, teve o personagem de Jojo, tá ligado? Que se não me engano, tá até na loja, não sei se vocês repararam. Mas um detalhe só pra quem não sabe, o jogo atualizou. Se vocês quiserem jogar, vai lá, pega os novos personagens, beleza? Então vamos lá, mano. Tá, ele custa 500, já vai ser o exato que a gente tem aqui, né? O número exato. Deixa eu só vir aqui pra trás, porque como eu tô sem grana, é legal colocar aqui atrás, porque os Accelerate vão perder velocidade aqui, tá ligado? Bom, ele tem um range attack interessante, bem alto. Eu vou colocar ele aqui, que tá pra reaproveitar bastante, beleza. De início, vamos lá. Vou normal. De início, ele tem 180 de dano. Intervalo de 20. Não, o intervalo é, no caso, o range dele é de 20. O segundo de ele ataque é 6 segundos, cara. Ele podia ser mais rápido, saca? Ele podia ser um pouquinho mais rápido. Cadê? Tá vendo lá os titãs? Lá o titã. O ataque do titã.
Budasama. Agora ele. Eles mudaram o Titã, não era assim. Nossa, agora tá. O Titã não era assim, né? Nós fizeram uma barriguinha, mano. Que brisa a barriguinha do Titã, mano. Caraca. Enfim, ó, como eu disse, tá vindo os Accelerate aqui. E, cara, jogando pelo tempo, eu acho que eu vou me dar muito mal. Na moral, jogando pelo tempo, acho que eu vou me dar muito, mas muito mal. Na moral, tá, eu vou colocar a Bulma, na Bulma é 300, mas dá pra colocar ela. Acho que tô um pouco ferrado, na aliás, né? Eu acho que tô um pouquinho ferrado. Eu acho que o ideal seria eu ir numa fase um pouco mais fácil pra eu conseguir ver isso direitinho, tá ligado? Mas, cara, bichão é top aqui, hein? Nossa, fica aqui, meu, fica me incomodando um pouco essas chamas dele. Mas, ó, que o rostão dele. Caraca, mano, é muito. Mano, é muito incrível o jeito que os criadores do All-Star fazem. Faz realmente perfeito o personagem, né, mano? Muito massa. Vamos ver lá o ataque dele. Cadê? Ataque, ataca. Opa. Ah, tá, será que tá com a animação reduzida? Será que tá com a animação reduzida? Não vi a animação. Ó. Ah, caraca, ele dá um dash, dá um girata, mano. Que foda. Que louco, tá? Eu preciso evoluir essa bomba aqui, mano. Eu tenho que focar um pouco nessa bomba, tá? É, 30, tá, 35 de vida. É, o Rengoku vai aguentar por bastante tempo até. Dá pra aguentar por bastante tempinho. Então, até mesmo com bastante vida, acho que rola dar um upgrade nele depois, né? Vamos lá, ó. Levou um. Beleza. Ok. Ele vai levar o segundo. Beleza. Tô um pouco preocupado. Tá, que perderam a velocidade. Acho que ele leva suave. Beleza, levou outro. Mais 6 segundos. Acho que ele leva tranquilamente, mano. Eu posso dar uma evoluída nele ou upar a Buma, cara. Eu tô com medo de. Tá vindo quanto de vida? Tá vindo com. Calma, deixa eu ver. Calma aí, não consigo ver. Não consigo ver, caramba. Tá vindo com 44 de vida. Dá pra aguentar. Nossa, como é que. Nossa senhora, eu acho que vou colocar outro Rengoku aqui, mano. Não sei. Ah, eu tô com medo. Cara, eu acho melhor eu colocar outro, na moral, mano. Vou colocar outro aqui, beleza. É pelo menos dois, mano, pra ajudar, na moral. Vai, ok. Beleza. É, perdi um pouco aqui, né? Mas acho que dá conta aqui, suave. Pra dar conta suave. Então eu vou pra Buma mais uma vez. Que ela vai ser a nossa atacada muito importante. Tá, acho que eu não tomamos, beleza. Ficou aqui com um de 44. Beleza, aqui suave. Tranquilo, tranquilo. Tudo sob controle por enquanto. Tá vindo agora com 63 de vida, tá, beleza. O Rengoku, ele dá 180. Então dá pra tancar de boa. O problema é quando vem muitos personagens. Por exemplo, como tá vindo aqui atrás, cara. Isso vai me ferrar um pouco. Eu acho que eu teria que ou colocar um aqui na frente. Uns mais aqui pra frente, tá ligado? Ou upar aqui. Vou tentar dar um upar dano nesse aqui, mano, ó. Upei. Ó, aqui ele tá dando 330 de dano, ok. O problema é que o intervalo dele não diminui, cara. Eu tô com medo de eu continuar upando ele e o intervalo dele aumentar. Aí eu tô um pouco mais ferrado ainda, cara. Eu vou estar mais ferradinho ainda, tá? Vou colocar um aqui. Eu já vou dar um upgrade nele também. Ok, beleza, vou estar com dois aqui, com três, com dois, com dois lá atrás, da frente e um aqui atrás, beleza. Eu acho que vai dar um pouco mais de tancada, tá ligado? Eu acho que eu dou uma bastante, como é que fala, uma bastante organizada aqui, ó. Por exemplo, colocar um aqui agora também, tá ligado? Pra reaproveitar, ok. Pra não prejudicar aqui, mano. Tá, ó, a Buma é 1500, cara. Vamos lá, acho que eu consigo upar. Sem ficar muito preocupado com o Titã. Vai, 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 1300. Vai, vai, mais um pouquinho, 1434, mais um e 1500 dá um upgrade. Boa, mais um 1500 dá um upgrade, fechou, moleque. Perfeito, cara, mano, eu curti muito a animação, velho. Cara, eu quero, mano, tomara que ele seja muito forte na fase final. Eles são quantos upgrades? São, não sei, parece bastante, hein. Deixa eu ver. Nossa, parece que deve ser um 6 upgrade, mano. Por que tá aparecendo aqui, hein? Sei não. Tá, ó. Tá vindo uns aqui com poderoso. 94. Ah, suave. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou aumentar, no caso, esse aqui, ó. Beleza. Aumentei um pouco disso aqui. Tá agora nível 1000. A respiração dele mudou? Não, continua a mesma ainda. Fechou. Próximo upgrade são 1000, né? Eu vou fazer o seguinte. Acho que vale a pena colocar outra Buma. Dar um upgrade nela pra dar mais grana. Beleza. Fechou, agora ela vai dar 303 pra gente a cada rodada. Beleza, já é uma boa grana, dá pra gente dar uma boa upada agora nos personagens. Agora tá vindo aqui com 134. Ai, tem aéreo, mano, agora me ferrou. Porque eu não tenho personagem pra tankar aéreo, cara. Agora que eu tô ferradaço demais, eu posso dar uma upada aqui, vai, deixa eu ver. Ó, 660 de dano, cara. Será que ele ataca voador? Imagina, ataca aéreo, ia ser muito louco. Tá, ó, a expressão dele mudou. A expressão mudou. Mudou? Mudou? Pera, não sei. Parece que sim.
Ah, mudou! Parece que é dos inícios que ele sai, tipo, com várias áreas, mano. É, não ataca aéreo, mano. É, ferrou. Infelizmente, não vou conseguir ver todo o poderzão dele, né, mano? É, eu vou ter que uma fase mais fácil pra conseguir testar todo o poder do Rengoku. Vamos lá. Beleza, mano. Eu entrei aqui no modo do Naruto, do Orochimaru. E eu tô com esse Rengoku aqui quase pro nível dele upado. Deixa eu ver o que mais. 1500. Ele mudou pra 1200 e 222 de dano, cara. Deixa eu ver. A respiração dele mudou, será? Não, continua a mesma. Eu quero ver a última respiração dele, ó. Mais 1500, vamos ver. Caraca, 5000 agora. Tá, ele tá dando 2422 de dano. Que isso? Que é isso? Nossa! Ah, ele faz aquela respiração do furacão, mano. Que foda. Que foda. Ah, gostei, gostei. Eu só não sei se ele é muito forte, cara. Seria muito massa se o tempo dele diminuísse, mano. Ah, ele é forte assim, mano. Ele é forte assim, cara. Deixa eu ver. Agora o próximo upgrade dele é 5000, mano. O range dele é muito grande. E é AOE. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Cadê? Quer ver? Não, isso é muito bom, cara. Eu vi o povo falando que ele é ruim. Mas, cara, eu acho que ele é bom. É porque eu não tô jogando muito ultimamente. Eu não, nem tô jogando, na verdade, né? Então, não sei como. Os outros personagens, ele é um personagem bom. Mas, cara, aparentemente ele é muito foda, cara. A Rengoku sempre. Mas o cara tá sempre, né? Naquela pique, né? O cara é um pilar. Tá, o máximo dele tá 4.597 de dano. Cara, no tempo que eu jogava All-Star, isso aqui era um dano bem absurdo, né? Então, mano, eu achei ele muito top. Hoje em dia não é. Cara, eu. Caraca. O Scanor é o melhor, né? Do All-Star. Mas, cara, ué, é muito foda, mano. Olha a animação dele girando aqui. Caraca, respiração. Muito foda, mano. Muito foda. Ele é bem massa, mano. Assim, eu vi que o povo muito falando isso, né? Que ele era um personagem horrível e tal. Uma parada que acho que é um pouco triste é o fato de que ele ia atacar em 6 segundos. Seria muito massa se ele atacasse num tempo um pouco menor. Mas que é muito fera. Sim, mano. Então, seria muito legal. Assim, eu acho que a ideia dos personagens que não usam espada, são espadachim, é uma ideia de que são personagens rápidos, né? Sei lá, é a brisa que eu tenho. Personagens que usam espada, normalmente são personagens que são rápidos e tal. Mas uma coisa que eu percebi que não mudou foi a espada dele. Ó. A espada dele tá como se fosse uma espada normal, não tá com aquele símbolo que tá na espada dele, mas tá aqui com um símbolozinho do negócio que o irmão do Rengoku dá pro Tanjiro. Mas muito fera. Mas enfim, rapaziada, esse foi o vídeo aqui, testando o personagem. Cara, eu achei que ele me decepcionou, mas não, ele não me decepcionou. Ele é um personagem que eu curti muito. É, eu achei que ele seria muito pior, né? Por conta que eu vou estar falando isso, mas quem sou eu pra dizer, sendo que eu nem jogo o jogo, então não tem como comparar com os outros personagens. Mas na minha opinião, ele é um personagem muito foda. Eu curti muito, a animação dele também é incrível. Ah, eu não tenho o que falar, né? Mas enfim, esse é o vídeo. Deixa o like, se inscreve e até o próximo vídeo. Segue lá no meu Instagram, Adelante Steve, beleza? Tamo junto. Fui!